muito boa tarde a você que nos acompanha a partir de agora na tela da Band, 13 horas mais 34 minutos. Estamos começando a edição do Repórter Band desta segunda-feira, dia 14 de novembro de 2016. Amanhã é feriado nacional, mas hoje muitos setores acabaram emendando o trânsito em Florianópolis. Está maravilhoso para quem está trabalhando e circulando pela cidade. Hoje está melhor de andar por Florianópolis por domingos, sem trânsito na Via Expressa, sem trânsito nas pontes Colombo Salles e na ponte Pedro Ivo Campos, no centro da cidade, aqui na rua Deputado Antônio Edu Vieira. Daqui a pouco o pessoal vai colocar para a gente aqui as imagens das pontes Colombo Salles e Pedro Ivo Campos para você acompanhar o movimento nesse início de tarde na capital, principalmente se você vai trabalhar agora à tarde, se o setor em que você trabalha não emendou o feriadão, o comércio acabou não emendando, e você vê aí imagens das pontes Colombo Salles e Pedro Ivo Campos desse início de tarde na capital. Movimento tranquilo, temperaturas mais elevadas nesse domingo, depois de um fim de semana de temperaturas um pouco mais baixas. Domingo, por exemplo, uma forte nebulosidade, mas hoje que muita gente voltou a trabalhar e aí o sol voltou a brilhar em Santa Catarina. O pobre é aquele que trabalha, esse não tem direito a aproveitar. E vai no dia de trabalhar, aí o sol volta, né? Mas para muita gente vai dar para aproveitar nesta terça-feira, que é feriado nacional, e nós vamos estar aqui na tela da Band juntos com você, ao vivo com o nosso repórter Band, tá certo? 13 horas mais 35 minutos, 13h35. Final de semana também movimentado, policiais rodoviários federais. Antes de falar da intensificação da fiscalização, deixa eu só mandar um recado pro pessoal de Itajaí, primeiro batalhão da Polícia Militar em Itajaí. O pessoal fez uma bela apreensão de drogas. Daqui a pouco você vai ver todo esse material no Band Cidade, logo depois do Brasil Urgente edição nacional. Mais de 300 quilos de pasta base de cocaína, maconha também apreendida, e mais uma grande apreensão feita aqui no estado de Santa Catarina. Mas nesse final de semana, de festas em várias regiões do estado, a Polícia Rodoviária Federal intensificou a fiscalização nas rodovias e você vai ver como foi esse trabalho da PRF em Santa Catarina. Pode rodar. A fiscalização será intensa em todas as rodovias federais do estado. O número de policiais deve ser maior nos trechos de mais movimento em Santa Catarina. A Polícia Rodoviária Federal vai estar desenvolvendo os trabalhos de comando aí ao longo do feriado aí. Combatendo a alcoolemia, as ultrapassagens, né, e todo tipo de infração aí que venha trazer risco para os usuários da rodovia. Né? O motorista que pretende pegar a estrada neste feriadão deve ter atenção redobrada. A expectativa é de um aumento de cerca de 30% no fluxo de automóveis. Além disso, nos próximos dias, haverá restrição para o tráfego de veículos pesados. Dia 15, das 4 da tarde até a meia-noite, caminhões bitrem não podem trafegar nas rodovias federais de pista simples. A ação da Polícia Rodoviária Federal tem como objetivo principal evitar mortes neste feriado. A gente vai combater as outras infrações, mas o foco principal justamente é de reduzir o número de acidentes, principalmente de acidentes graves e com vítimas fatais aí, né? E sempre lembrando para os motoristas que se beber não dirija. Hoje a infração por você ser flagrado conduzindo veículo após consumir bebida alcoólica chega a R$ 3.000, R$ 2.934, se eu não me engano. E não adianta, se você se negar a fazer o teste do bafômetro, você vai ter que pagar essa multa e ainda vai ter que pagar a retenção do veículo e uma série de outras despesas e prejuízos por causa, às vezes, de uma ou duas latas de cerveja ou até mesmo outras bebidas alcoólicas. Então, o melhor é o seguinte: se for conduzir veículo, não beba. E se beber, não dirija. Procure ir de táxi, de Uber, por que não? E outros meios de transporte. Se tiver outros amigos, quem sabe se forem para alguma festa, algum evento maior, alugue uma van, um veículo de transporte, para que você possa ir e voltar com toda a segurança, tá bom? A operação da Polícia Rodoviária Federal, e nessa operação até o momento, já somos cerca de 3 mortes nas rodovias federais. Segundo a PRF, os acidentes aconteceram em Rio do Sul, Santa Cecília e São Miguel do Oeste. Ah, e deixa eu falar de um outro assunto interessante também, que nesta segunda-feira vai acontecer um fenômeno que não acontecia desde 1948. É a superlua. Em quase 70 anos, desde 1948 até agora, dá praticamente 70 anos. Está a imagem para a gente vai mostrar, porque ela pode ser observada. Atenção, hoje então procure um lugar adequado, sem muita luminosidade externa, lâmpadas, para você observar
a superlua de hoje, que ela vai poder ser observada nesta segunda-feira. Dá só uma olhada nas imagens, isso de outras situações como a que nós vamos ter hoje, mas não tão intensa, porque fenômeno como o que nós vamos ter hoje aconteceu há quase 70 anos, se eu não me engano, foi em 1948. Então, se você vai para um lugar, numa praia, procure assim um local que não tenha muita luminosidade. Nós vamos ter um festival de imagens hoje nas redes sociais, com toda certeza, e amanhã também, para você que vai observar a superlua que acontece hoje. Nós aqui de Santa Catarina vamos ser privilegiados, será? Será que vamos ter nebulosidade à noite? É a pergunta que todos querem saber dele, Ronaldo Coutinho. Afinal, as nuvens vão voltar? Será que vamos ter nebulosidade? Poderemos ter o tempo fechado? É a pergunta que nós vamos querer fazer para o Ronaldo Coutinho. Agora eu trago uma notícia que vai mudar a sua vida. Você sabia que o tratamento com implantes dentários pode ser realizado em até 72 horas? Por exemplo, se você começar o seu tratamento hoje, segunda-feira, na quarta-feira o seu tratamento já vai estar finalizado, o procedimento todo pronto em apenas 3 dias. E depois ele já está, ó, finalizado para você poder aproveitar. Prestou bem atenção? 72 horas, em apenas 3 dias, você tem o sorriso dos seus sonhos. Um sorriso perfeito que vai te possibilitar sorrir à vontade, comer com segurança e, o melhor de tudo, melhorar ainda mais a sua autoestima. Então, gente, para tudo isso é muito fácil. Basta você dar o primeiro passo, que é ligar para a rede de clínicas número 1 em implantes dentários do Brasil, a Oral Sim. Então ligue agora 3304-2400 e tem um mega plantão especial de fim de ano para dar tempo de você aproveitar o melhor que a vida tem a oferecer. Antônio, abre aí. O melhor que a vida tem a oferecer. Então não perca tempo. Venha você também para o mega feirão da Oral Sim. 33 Mega Feirão, ó. Tô com a cabeça porque o Mu tava batendo ali. O mega plantão especial de fim de ano da Oral Sim. 3304-2400. Ainda dá tempo de você ter o seu melhor sorriso. Um abraço pro Dr. Luigi, que me convidou para a inauguração da Oral Sim lá em Palhoça, e é uma clínica espetacular. Gente, eu nunca entrei em um centro cirúrgico de uma clínica dentária, e pela primeira vez eu tive a oportunidade na Oral Sim em Palhoça. É algo surreal, espetacular. Além de você fazer o seu procedimento cirúrgico, tem uma sala de espera, uma sala para que você possa aguardar com total tranquilidade o seu tratamento. Então, venha você também conhecer a Oral Sim em Palhoça, tá certo? Agora sim, vamos direto à Clima Terra, saber do Ronaldo Coutinho como vai ficar o tempo em Santa Catarina. E, principalmente, Ronaldo Coutinho, nebulosidade no estado ou vai ser possível observarmos a superlua na noite desta segunda-feira? Boa tarde. Boa tarde. Na maior parte, acredito que tenha condição. A tarde, no momento, está bonita em Santa Catarina, mais nuvens próximo da capital para cima, em direção ao norte. No oeste, centro, a serra, o litoral sul, partes da Grande Florianópolis estão com o céu limpo. Você pode ver nessa imagem satélite, dá para ver direitinho ali, ó, numa toda a região oeste catarinense, aqui onde está passando o mouse, aqui o meio oeste, a área central do estado, aqui a região da serra, o litoral sul. Aqui na capital tem alguma nebulosidade, e daqui para cima e pegando o Planalto Norte, nós estamos com bastante nuvem. E a tendência é que essa nebulosidade, conforme a imagem aqui do INPE, está indicando o quê? Que ela vai persistir, podendo ter alguma mudança, talvez, para a região de vocês. Vocês vão ficar muito no limite. Como é uma parte é nuvem alta, aquela nuvenzinha fina, é possível que se veja. Mas também não se preocupe, a próxima lua cheia, no comecinho, no nascer dela, o impacto é igual. A superlua é muita mídia, quando na realidade ela é um pouquinho de nada maior que uma lua normal. Mas é uma visão muito bonita quando está nascendo a lua ali nos morros da capital, ou no finalzinho, no amanhecer, quando ela está se pondo. Que também, na realidade, o espetáculo da lua é quando ela nasce e quando ela morre. É o período em que ela fica realmente grande. Quando ela está, acho que uns 20, 30 graus acima do horizonte para cima, não tem muita diferença. A não ser a luminosidade, fica um pouco mais intensa. Então, para quem está no oeste, meio oeste, centro, serra e sul, terá uma boa condição de visibilidade. Principalmente aqui na serra, onde nós não temos o problema da luz que tem nas grandes cidades e o ar é um pouco mais limpo. Em termos de temperatura, nós vamos ter amanhã
um amanhecer mais frio. Friozinho, né? Toda essa faixa aqui da serra, em torno abaixo de 10 graus. E na maior parte do estado, as temperaturas ficam aí em torno de, assim, entre 12 e 17 graus de manhã cedo. Quando chega a tarde, fica mais quentinho. Então, nessa parte aqui do litoral sul, pode chegar perto dos 28, 30 graus. E nessa parte aqui do Vale do Uruguai, no Oeste Catarinense, extremo oeste, também entre 28 e 31 graus. Na maior parte do estado, as máximas ficam aí na faixa dos 25, 22, 27 graus. Tem chance de alguma chuva amanhã, entre a tarde e a noite. Terça, quarta e quinta são os dias da semana em que nós teremos alguma chance de alguma condição de chuva em Santa Catarina. No geral, fraca. O risco de temporal é muito baixo, muito isolado. E torcemos para que a chuva venha. Viajando esse final de semana, deu para perceber que lavouras de milho, fumo e outras culturas já estão sentindo a falta de chuva. E frio forte no final da semana, a partir de quinta noite. Da Climaterra, Ronaldo, um pouquinho. O Ronaldo vai atualizando as informações para a gente, mas impressionante que permanece essa condição de frio intenso já no final de semana, Coutinho. É, para nós hoje, daria para dar uma mínima negativa ou muito próxima de zero no amanhecer de sábado. Olha isso. O que é muito ruim nessa época do ano. E isso significa bater novos recordes com toda certeza, né, Coutinho? Assim, a estação do Bom Jardim é nova. Ela começou em 2011, já quebrou o recorde dela no sábado com 0,1. E é provável que quebre de novo nesse próximo sábado. Eu acredito que o recorde da estação mesmo deva ser algo em torno de 2 ou 4 negativos. Tá certo, espero, Ronaldo. Que isso não vá. Valeu, Ronaldo, obrigado pela sua participação conosco. Bonita a camiseta aí, cor sim, cor não. Muito bonita, muito bonita. Parabéns. Um abraço. Não favorecer ninguém. Ronaldo Coutinho, direto da Climaterra. Ele mora no coração dos catarinenses. E você só vê o Ronaldo Coutinho aqui na tela da Band, tá certo? E olha, a seguir, treinamento dos guardas-vidas para a temporada que está chegando. Afinal, nós já estamos recebendo milhares de turistas do nosso litoral e nós, catarinenses, precisamos dessa segurança nas nossas praias. O repórter Band volta rapidinho depois do intervalo. Fica com a gente. Os cuidados que a gente tem que ter, aqueles velhos cuidados de alimentação, de bebida alcoólica, que não se misturam muito com, né, com o mar, ou com lagos, ou com rios, até mesmo um cuidado também nas piscinas residenciais, né? Nós estamos de volta com o nosso repórter Band e deixa eu falar de algo que vai te dar água na boca. Você já conhece o Rancho do Mané? Ainda não? O Rancho do Mané é o antigo Rancho da Jaque. São três restaurantes em Florianópolis, um deles há mais de 15 anos e que você já conhece no Rio Tavares. Para você que frequenta as praias do leste da ilha, as praias do sul da ilha e já se alimentou no Rancho da Jaque, sabe do que eu estou falando. A qualidade, o melhor atendimento e o melhor de tudo é o preço e o sabor. Aquela comida grelhada, feita na chapa, no fogão a lenha, na panela de barro e o alimento perfeito para você e para toda a sua família, principalmente nos finais de semana, para você que está curtindo as praias. Se você está trabalhando assim como a gente, então conheça o Rancho da Jaque, que fica aqui no bairro Santa Mônica, na Madre Benvenuta, e também na SC401, ao lado da garagem da Transol. Se você está curtindo esse dia de sol e de praia, está na Lagoa da Conceição, está na Joaquina, na Praia Mole, não quer rodar muito, quer comer bem, gastando pouco, então é o Rancho do Mané, o antigo Rancho da Jaque, do bairro Rio Tavares. Esse eu tenho certeza que você já esteve lá, porque tem gente de fora de Florianópolis que vem almoçar no Rancho da Jaque agora. Não perca tempo rodando por aí, comer bem, barato e ainda sair mais que satisfeito com aquela sobremesa que dá água na boca. É só no Rancho do Mané. Três endereços para você: no bairro Rio Tavares, aqui na Madre Benvenuta, no bairro Santa Mônica, e na SC401, ao lado da garagem da Transol. Faça como eu, como a Bruninha, todos os dias a gente se encontra aqui, ó, no Rancho do Mané. E olha só, pessoal, pelos próximos 30 dias, a cidade de Biguaçu deve ser governada pelo presidente da Câmara de Vereadores. Nós vamos falar desse assunto, porque na semana passada eu cobri aqui, ainda pedi para que o prefeito Ramon Voligue viesse aqui. E aí ele disse, olha, eu estou passando o carro, sou obrigado a pegar esses 30 dias de folga para voltar e assumir para o próximo mandato. E a nossa equipe foi lá conferir. Roda aí.
A cerimônia de transmissão do cargo de prefeito de Biguaçu aconteceu porque o atual chefe do Executivo Municipal vai tirar férias. Ramon Wollinger, do PSD, disse que não teve tempo de comemorar a sua reeleição para o ano que vem e pretende descansar, mas também programar o próximo mandato. Na verdade, vou me afastar para poder tratar da nova estrutura para o próximo mandato. Nós queremos fazer um desenho de uma nova estrutura administrativa, dar uma enxugada na máquina, porque é o que remete hoje o momento atual financeiro do país. Quem assume o cargo é o presidente da Câmara de Vereadores de Biguaçu, Wilson Norberto Alves, do PP, porque Ramon era vice-prefeito, mas precisou assumir o executivo há 2 anos, diante do afastamento por motivos de saúde do então prefeito José Castelo Deschamps. Não é negociação, mas sim comprometimento da gente tocar a prefeitura em 4 mãos, assim como o Castelo fez. Ele também o fez e o fará também quando a gente assume novamente a partir do dia 1º. O fechamento de 2016 não deve ser fácil para os municípios catarinenses. Assim como no restante do país, a maioria das prefeituras já declarou estar com dificuldades financeiras. Mas aqui em Biguaçu, a transição temporária deve ser bastante tranquila. Isso porque Ramon Wollinger passa o cargo temporariamente ao seu futuro vice-prefeito, que vai assumir junto com ele a prefeitura para a gestão que vai de 2017 a 2020. A cerimônia foi acompanhada por vereadores, secretários municipais, colaboradores e pela população. Quem assume a presidência da Câmara de Vereadores de Biguaçu até o dia 10 de dezembro é o parlamentar Ednei Miller Coelho, do DEM. Então tá aí. Nós, assim que o Ramon Wollinger voltar e assumir a prefeitura, a gente vai trazê-lo aqui no programa. E quem sabe se ele já estiver de volta à região, a gente já não traga antes de assumir a prefeitura para falar dos próximos projetos para o município e também daquela questão polêmica envolvendo o município de Governador Celso Ramos. E olha, a nossa repórter, a Karina Kopp, foi a Jurerê acompanhar o trabalho que está sendo feito pelas equipes do Corpo de Bombeiros no treinamento dos guardas-vidas, os chamados salva-vidas. É que a temporada está chegando e o trabalho desses homens e mulheres são fundamentais na segurança das nossas praias e até mesmo em lagoas, como em Jaguaruna, onde possui guarda-vidas, naquela lagoa lá no Arroio Corrente e em rios da região meio-oeste e oeste do estado. Vamos ver. Os dias quentes já estão levando muita gente à praia. Com a chegada oficial do verão, a expectativa é de um movimento ainda mais intenso. O estado espera um aumento de 20% no número de turistas. Gente que vem para aproveitar o sol, a areia e o mar. Gente que por um descuido ou por falta de atenção se torna uma vítima da água. Primeiro, atender as sinalizações, a indicação dos guarda-vidas, aonde tem. Se não tiver guarda-vida, respeitar os seus limites, respeitar as profundidades, os cuidados que a gente tem que ter, aqueles velhos cuidados de alimentação, de bebida alcoólica, que não se misturam muito com o mar, ou com lagos, ou com rios, até mesmo um cuidado também nas piscinas residenciais, né? Só na última temporada de verão, 241 pessoas foram vítimas de afogamentos em Santa Catarina. Desse total, 200 foram no mar. A grande maioria se recuperou, mas 30 não tiveram a mesma sorte e acabaram perdendo a vida. Mas o que mais chama a atenção em relação aos dados do último verão é a quantidade de pessoas que se salvaram com a ajuda dos guardas-vidas. Das 170 pessoas que sobreviveram após se afogarem no mar, 168 foram resgatadas pelos salva-vidas, o que mostra a importância do trabalho desses profissionais. Profissionais que estão em mais de 150 praias neste verão. E a gente está preparado, estamos com equipamentos, viaturas, embora essa ressaca que deu na litoral danificou muitos postos guarda-vidas, a gente está fazendo a reforma deles e estamos trabalhando intensamente para formar novos guarda-vidas, recertificar os guarda-vidas formados, porque a gente trabalha com em torno de 1.400 guarda-vidas civis durante a temporada. E o treinamento desses profissionais é intenso. As provas do Campeonato Sul-Brasileiro de Salvamento Aquático mostram isso. Haja fôlego para correr 1.000 metros, nadar mais 1.000 e correr outros 1.000 metros. Haja resistência para entrar no mar e nadar trazendo uma vítima.
competições que mostram um pouco da rotina dos guardas-vidas nas praias do litoral de novembro a março. Então são todas provas que simulam o trabalho do dia a dia do nosso guarda-vidas, porque quando ele treina para competir, automaticamente ele está muito bem preparado para salvar. Esse é o nosso objetivo, que o nosso guarda-vidas se mantenha constantemente em treinamento, para no dia a dia, a hora que for necessário, ele também poder salvar. Mas para que os dias de praia comecem e terminem bem, os banhistas precisam fazer sua parte. Respeitar a sinalização colocada pelos guardas-vidas é fundamental. Salva-vida, quando vai assumir o serviço, ele faz uma leitura da sua praia, então ele vai colocar lá a bandeira verde, quer dizer que está se mar bom, se está favorável, a bandeira amarela, que requer atenção, e a bandeira vermelha, quando é desaconselhável o banho. E levar em consideração o antigo ditado, antes de entrar no mar, também pode garantir a segurança durante o banho. E água no umbigo, sinal de perigo, porque é uma maneira correta de nós tomarmos banhos. É, e eu digo, água no umbigo, sinal de perigo, se você frequenta as praias do norte da ilha. Se você frequenta as praias do sul da ilha, Campeche, Morro das Pedras, essa premissa não vale. Porque água na canela é sinal de perigo. Porque lá existe uma chamada arrebentação das ondas. O Jonathan, que é surfista aqui, está aqui do meu lado, concorda comigo? Porque na arrebentação existe um buraco. Sentou na água, a água já vem na cintura. E ali já era, porque se vir uma onda maior, passa por cima de você. Então, nas praias do norte da ilha, onde não tem tanta ondulação, aí você pode seguir essa premissa da água no umbigo, sinal de perigo. Nas do sul da ilha, principalmente no Morro das Pedras, no Campeche, onde mais? Nos Açores também, muita gente, no Matadeiro, nem se fala. Então, todo cuidado é pouco. E mais, essa coisa, na hora de se alimentar, comida leve, se você for entrar na água logo depois. Se você percebeu que você comeu um pouco a mais, ou seus filhos, ou as pessoas que estão com você, não permita que essas pessoas entrem na água para não ter a chamada congestão. Quem nunca ouviu isso da mãe, do pai, na hora, ó, não dá, não entra na água que vai dar congestão. Então, cuidado, todo cuidado é pouco, tá certo? 13 horas e 57 minutos. Deixa eu só dar um outro recado. Eu recebi ontem a mensagem do comandante do Batalhão de Operações Aéreas do Corpo de Bombeiros. Já que estamos falando do Corpo de Bombeiros, o Batalhão de Operações Aéreas vai mudar de comando. Era o Coronel Edu Pércio, passou para o comandante João Batista e agora vai para o Tenente Coronel Kemper, que deve assumir o comando do Batalhão de Operações Aéreas. O comandante hoje atual vai permanecer na escala de pilotos das aeronaves, mas vai assumir provavelmente um outro setor na corporação, no Corpo de Bombeiros de Santa Catarina, e nós estaremos lá presente. Obrigado pelo convite, comandante. Abre o nosso WhatsApp, eu preciso falar de alguns WhatsApps aqui, roda aí esse primeiro aqui, ó. O pessoal tinha marcado já. Oi, meu nome é Laurina, moro na rua Alba Dias Cunha e venho por este pedir ajuda para que possam tomar providências quanto ao esgoto que está transbordando há mais de 5 meses e ninguém toma providências. Nós já vamos acionar a nossa equipe, está aí o esgoto e o Chiru, já vamos ver se não conseguimos de hoje. A gente vai ver isso essa semana, tá? Vamos pro próximo. Vamos pro próximo, tá ali também. Qual a primeira mensagem? Ah, essa é outra, olha. Na rua João Pinto, antigo Hotel Royal, há uma semana, vazamento de água. Já foi chamado a Casam para arrumar e até agora ninguém apareceu. Eu mandei mensagem agora há pouco ali perguntando se está tendo vazamento. O morador disse que vai saber e vai entrar em contato conosco, tá certo? Valeu, um abraço para você também, estou aguardando. Vamos pro próximo. Volta no terceiro. Nada, boa tarde, desculpa, eu estive te incomodando, procurei muito por você, pois só me sinto segura para conversar com você. Já li também, já respondi, e ela pediu para encontrar pessoalmente, daqui a pouco a gente conversa mais no WhatsApp, tá certo? Tem mais resposta no WhatsApp, pode rodar pra gente o próximo. Ah, isso é sobre aquela questão envolvendo uma curva, uma rua em São José. Olha a quantidade de acidentes no final da rua Alberto. Ah, esta rua fica no Roçado, rua Elias Merize, ao lado de um colégio. Fizeram uma pavimentação e a rua ficou num desnível. Olha a quantidade de fotos de acidentes nessa rua. Jonathan e Chiru, nós somos obrigados aí nessa rua essa semana, tá certo? E nós vamos combinar para encontrar os moradores para dar a resposta sobre as melhorias que podem ser feitas, tá certo? Nosso repórter Band dessa segunda-feira vai ficando por aqui. Mas a gente volta amanhã. É feriado para muitos, mas para nós a informação não para. Beijo no coração de todos, fiquem com Deus e até amanhã.